Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Vamos montar uma placa franzininho? Então aqui a gente tem um kit da franzininho. Vou abrir aqui. Vou separar os componentes. Então tem aqui a placa PCB. Então precisamos organizar aqui a nossa mesa. Separar os componentes aqui. Pronto, então vamos lá. Precisamos pegar aqui a plaquinha e nós precisamos começar com os componentes baixos da placa. Então nós vamos começar aqui pelo diodo 1N4148. Quando vocês recebem o kit na casa de vocês, se ele vir nesse formato, é só você posicionar no dedo, ó, e dobrar para que ele fique certinho para o encaixe da placa. Então ele vai ficar assim. E aí, nós iremos colocar aqui na plaquinha. Ele é o D3. Ele é o D3, tá? Então, aqui na plaquinha vai estar identificado. E tem que tomar cuidado com a polaridade dele. Ele tem aqui uma faixinha preta. E aqui na placa ele tem o desenho. Então, você deve colocar conforme a placa. Então, você vai encaixar assim. Após isso, vamos pegar aqui o estanho, o ferro de solda e vamos soldar. Vou esquentar um pouquinho. Pronto. Soldamos aqui o primeiro componente. E agora, nós vamos pegar aqui o alicate de corte e cortar aqui os terminais. Agora nós iremos colocar aqui o diodo Zener. Tem dois diodos Zener, tá? Dois componentes de diodo Zener. Mesma história. Dobrar as perninhas dele aqui, os terminais. E vamos colocar o diodo Zener no D1. E no D2. Então, novamente, a polaridade dele. Aqui no D2. Vamos virar a placa e soldar. Agora vamos colocar aqui o resistor 68R, tá? Então iremos colocar eles. São dois, ok? No R1 e no R2 nós iremos colocar 68R. Thank you.
Agora iremos colocar aqui o resistor 1K5. Nós iremos colocar aqui no R3 da placa. Agora iremos colocar 1K. Aqui na placa ele está referindo-se ao R4 e o R5. Os resistores e os diodos já foram colocados na placa, tá? E agora nós vamos colocar aqui o soquete. Lembrando que o soquete aqui, se vocês podem perceber, aqui ele tem uma meia lua, tá? Um chanfro. Onde aqui na placa também, ó, você pode perceber que tem uma bolinha de identificação, tá? Então, essa identificação aqui seria o chanfro aqui, essa meia lua, na hora de você colocar este componente na placa. Então, a gente vai colocar aqui. E devemos soldar aqui esta primeira ponta e esta outra ponta aqui. Para que ele fixe, aí sim, eu vou virar para ver se tá tudo certo, se ele não tiver muito alto, né? E aí eu soldo o restante dos terminais. Para quem não sabe, o projeto Franzininho é um projeto open hardware, tá? Então, temos essa plaquinha aqui em várias oficinas, tá? Semana que vem, teremos na Campus Brasília,
De programação, tá? Não será de montagem, conforme as outras, mas é bem bacana que vai ser de programação, então a gente podemos, nós podemos explorar mais a parte de programação, ok? Bom, após isso, nós iremos colocar aqui a chave táctil, certo? Ela é aqui, ó, o botão reset, tá? Então, ela vai ser útil aqui na nossa plaquinha. Então, ela só tem um lado de colocar, certo? Ela só encaixa de um lado, não tem como você forçar e colocar de outro. Então, é tranquilo colocar este botão. Deixar o link lá, fala pra eles. O Fábio colocou um link aí embaixo da live da oficina lá em Brasília, certo? Então, para quem quiser dar uma olhada para conferir. Agora iremos colocar aqui o capacitor cerâmico. Capacitor cerâmico, ele vai aqui no C1, tá? Ele tá aqui em cima. Ele não tem polaridade, então você pode colocar qualquer lado. É só encaixar. Bom, para quem quiser saber o passo a passo da montagem, tá no GitHub da Franzininho, tá? Então eu tô aqui ensinando vocês a soldarem por partes, mas lá no GitHub da Franzininho, acesse lá que também tem o passo a passo, tanto da versão 1 quanto da versão 2. Para quem não sabe, essa daqui é a versão 2, tá? Que foi aqui colocado o conector USB, porque antes ele já vinha na placa, tá? E nesse formato tá lá. Tanto a versão 1 quanto a versão 2. Bom, após isso, nós vamos colocar os LEDs. O LED, temos dois LEDs, o LED verde e o LED amarelo. O LED verde, ele deve ir aqui no ON, tá? Aqui desenhadinho na plaquinha. E como vocês podem perceber, aqui embaixo, ele tem aqui um maisinho. Esse mais seria o positivo do LED. Qual que é o positivo do LED? É a perninha maior, certo? Vamos supor que o componente que vocês compraram, né, esteja cortado e você não consiga definir qual lado que é o positivo e negativo. Vocês vão ver um chanfrinho, tá? Para quem tem um olho muito bom, vai conseguir ver o chanfrinho. Então você consegue definir aí para saber qual lado que deve colocar. Bom, então no caso aqui, eu tô com o terminalzinho certinho, tá? Então a perninha maior. Então, vou colocar aqui, ó. E só encaixar. Por que que o on aqui, no caso, o LED verde fica no on, né? Porque esse daqui, ele vai definir se a plaquinha está funcionando, né? A parte do circuito dela, né? Pra ver se aí a plaquinha tá funcionando, né? Se ela tá ligada. Depois eu explico aqui. Já o LED amarelo, ele vai
Você vai saber se o seu CI, né, se ele tá funcionando, no caso o programinha tá funcionando. Então, nesse caso aqui, se o LED estiver aceso, é que a plaquinha tá ok. Então, todos os componentes estão ok. Já o LED amarelo, que eu vou colocar aqui, é para saber quando o CI ele tá funcionando. Se o programinha, né, no caso, vamos supor, vou colocar o blink, né, na hora de programar. Se eu jogar o blink, aí eu vou ver que vai estar ok o meu programa. Então, o verde, para saber se a plaquinha está funcionando. Então, ele deve acender. E o amarelo, para saber se o CI, se o programa lá que vocês executaram, está ok. Pessoal, pode acompanhar a Franzininho, tá? No Instagram, pode acompanhar no Facebook mesmo, que sempre vai estar aí as novidades da Franzininho. Quem quiser compartilhar o projeto que está fazendo com a Franzininho, entre em contato conosco, que vai ser bacana a gente poder aí compartilhar com outras pessoas. Futuramente a gente vai fazer um PDF, tá? A gente tá quase terminando o PDF, e aí vamos estar disponibililizando ele. Aí vai ter o pinout da placa, certo? Bom, vamos colocar agora o transistor. Aqui, ele tá nesse IC2 aqui. Tá? É o regulador de tensão, tá? E parece um transistor, mas é um regulador de tensão. E ele aqui, você vai ver o desenho dele, você vai ter que erguer a perninha do meio do componente e colocar na placa. Certo? Então, é só encaixar ele. Ele não vai até o final, tá? Não tem problema, você encaixa até onde der. Depois é só soldar. Acessar o YouTube da Franzininho, também temos aí disponível alguns vídeos, tá, da Franzininho, alguns hangouts que rolou durante alguns dias, algumas semanas a gente fizemos um hangout com várias pessoas aí da comunidade Franzininho, que participa do grupo do Telegram e do grupo do Facebook. E todo o material, ele é open source, tá? Ele é open hardware, então está disponível aí para vocês utilizarem esse material. Então, se você quiser utilizar a Franzininho nos seus projetos, ele é aberto, tá? Vamos colocar agora a
barrinha de 3 pinos, tá? Que é aqui no J1. A parte menorzinha, ela deve ser colocada na placa, tá? E a parte maiorzinha vai ficar pra cima da placa. Então, é só encaixar. Mais de 1000 placas foram soldadas em eventos, Campus Party, Arduino Day, etc. Então é bem bacana essa comunidade franzininho, está crescendo a cada dia. É, e queremos aí que vários projetos possam ser desenvolvidos com a franzininho. Agora eu vou colocar aqui a barra de 8 pinos, tá? Na plaquinha. Vou primeiro soldar uma ponta e depois eu vou soldar a outra ponta. Quem quiser ir lá no GitHub e utilizar os projetos que já estão lá, pode ficar à vontade, tá? Tem vários projetos, tem o projeto do semáforo, tem o projeto do coelho com o servomotor, entre outros projetos. Se você quiser compartilhar também, pode subir lá no GitHub ou entre em contato conosco. Pronto, agora nós iremos colocar aqui o capacitor eletrolítico, tá? É, conforme o desenho dele, vocês podem perceber também que tem aqui a perninha maior, tá? Que é o lado positivo. E aqui no desenho da placa, o mais está desenhado também. Aqui no Brasil é difícil, né, ter projetos open hardware, porque as pessoas elas só contribuem com material básico, né, com um PDF e pronto, e nós não, nós estamos querendo mudar isso, tá, que outros projetos open hardware, open source possa vir para o Brasil, né, nós brasileiros podemos criar esse tipo de movimento e compartilhar. O Casa Franzininho é um deles, tá? É um projeto que está começando aí, só que ele já está bem evoluído, a gente está terminando materiais, tá? Bem bacana para compartilhar com vocês. E agora nós vamos colocar o conector USB. Nós devemos soldar aqui essas duas partes primeiro, tá? Algumas plaquinhas que elas precisam dar uma empurradinha aqui no USB, tá? Porque a placa é muito grossa, então ela não consegue encaixar direito. Então eu venho aqui com o alicate mesmo e
dou uma empurradinha aqui para que os terminais aqui, ó, possam chegar até aqui para eu poder soldar, certo? Então só para vocês saberem. Aí eu passo o dedo, ó, só pra ver se eu tô sentindo os terminais. Se eu estiver sentindo, é só eu soldar. Porque senão depois aí fica complicado, né? Pra dessoldar novamente. Porque pode ocorrer erros futuramente. Prontinho. Soldamos aqui a placa franzinha. Pega até aquele cabo grande, ó. Nós vamos utilizar aqui o power bank para ver se tá funcionando a plaquinha. Então nós não colocamos aqui o CI, tá? O microcontrolador da T-Time 85, não colocamos, porque primeiro nós iremos fazer o teste para ver se a placa está funcionando. Então eu vou encaixar o USB. Como vocês podem perceber, o LED verde ligou, então quer dizer que o circuito aqui está funcionando ok. A alimentação então está ok. E agora nós vamos tirar aqui e colocar o CI, o microcontrolador AT-Time 85. AT-Time 85. Lembrando que tem que tomar cuidado na hora de colocar o seu microcontrolador. Porque ele aqui tem uma bolinha onde vai indicar para você colocar na meia lua aqui do soquete, tá? Por que que nós não colocamos, já soldamos, né, o microcontrolador já direto? Porque no caso, se o seu microcontrolador queimar, você só troca, você não precisa de soldar, né, ele. Então, fica bem mais fácil com o soquete. Então, lembrando, meia lua, a bolinha que vai estar aqui no seu... é AT-Time 85, e aí é só encaixar. Depois de encaixar, nós vamos fazer o teste, tá? Nesse caso aqui, ele está já programado um blink. Vamos ver se está mesmo gravada essa plaquinha. Então, ó, o blink, ele está funcionando, tá? Porque esse chip aqui já foi gravado, tá? Para rodar o blink. Então aí, ó, bem fácil, tá, de você montar a placa franzininho. Está sendo utilizada nas escolas, tá, em faculdades, para o pessoal aí do técnico aprender a soldar uma plaquinha com poucos componentes. Para quem não sabe, a franzininho é uma placa compatível com o Arduino, tá? Então, como vocês podem ver, é bem simples, tá? É bem fácil e você consegue fazer praticamente as mesmas coisas que o Arduino. Só limita aqui, no caso, os pinos. Essa daqui é a primeira versão, como vocês podem perceber, tá? Ela já tinha aqui acoplado, ó, o USB, tá? Mas achamos melhor colocar aqui o conector USB para que ela se encaixasse melhor no seu computador.
Existem vários projetos, um deles é com o carrinho aqui, o robô, que faz sucesso, tá? É, provavelmente todo mundo aí já viu um carrinho conforme esse modelo aqui, mas porém utilizando o Arduino ou outras placas. No nosso caso, a gente utilizamos aqui, ó, o Afrosninho, né? Então, ele é controlado aqui via Bluetooth, tá? E pelo aplicativo de celular. Então, é bem bacana esse projeto, ele já está disponível no GitHub. Então, se você quiser, vai lá no GitHub da Afrosninho, você pode baixar os arquivos, você pode modificar e aí, né, utilizar a Afrosninho nesses seus projetos. É isso, pessoal. Bem bacana aí, ó, a diferença das plaquinhas. Essa aqui é a primeira versão, ó, que o Fábio criou, ó, de teste. Então, ó, bem bacana você ver a evolução da Franzininho. Então, um projeto aí open source, disponível para todos que querem compartilhar conhecimento, assim como o Fábio. É, estamos aí, ó, deixando disponível essas plaquinhas aí para vocês poderem modificar. Valeu!